Oi, gente, tudo bem? Tô vindo aqui gravar mais um vídeo pra vocês. Dessa vez é um tutorial de make escolar. Gente, e mais umas diquinhas, viu? Quando você tá indo pra escola, não precisa de muita coisa. Tem menina que, tipo, passa um delineador preto. Não, até aí no momento tá bom. Mas tem outras que colocam sombra colorida no olho e daquelas bem fortes. Pro dia. Tipo, se você estuda de manhã ou à tarde, que é no meu caso, acho que não precisa de muita coisa. Não precisa investir tanto no olho. Acho que a única coisa que quando você vai pra escola, o bom mesmo é investir só na pele. Inclusive agora que tá calor, você passando, tipo, um pó, acho que dá aquela aliviada, sabe? Mas então, eu vim gravar isso pra vocês e espero que vocês gostem. Bom, gente, como a gente tá no verão, eu indico você passar sempre um protetor antes da maquiagem. Protetor facial, dependendo do fator dele. Mas no momento eu não estou aqui com o meu. E um hidratante. Eu, no meu caso, eu vou passar um que é para oleosidade, para deixar a pele mate. Ele segura também bem a maquiagem. Isso vai ajudar também bastante a hidratar sua pele, mesmo você estando com a maquiagem. O meu é esse aqui da Avon Care. Não sei falar isso, desculpa. Um gel creme facial hidratante, fresh. Ele é de pepino e chá verde. Então a gente passa bem pouquinho. Eu nem vou passar muito, porque ele já ajuda bastante. Será que tá gravando? Tipo. Gente, como eu tava falando, não precisa de muita coisa. Inclusive, quando tudo bem. Ah, mas é primeiro dia de aula? Beleza. Mas mesmo assim, gente, você quer dar uma evolução? Não coloca aquela maquiagem de festa. Deixa o mais natural possível, pra pensar que você só perceber que não tá tanto com maquiagem. Porque é uma pele muito carregada pro dia, não é recomendado em nenhuma ocasião. Agora sim, se você quer, vai sair fim de semana, vai pro shopping, investe. Mas não é aquela coisa chiquês, né? Então. Eu vou passar um corretivo líquido, o meu é da Vorcola Trend, na minha cor é natural, não vou passar muito, eu não vou passar base, gente, por quê? Eu não gosto, primeiro que eu não gosto muito, acho que minha pele não necessita disso, e como eu tô indo pra escola, fica muito, sei lá, fica muito pesado, mas se no seu caso precisar, procura uma base leve. A textura leve, porque você tá indo pra escola, você vai suar, querendo ou não. Você vai suar. Então é a melhor indicada. Deixa a média pra um fim de semana, um dia que não esteja com tanto calor. E aquela de base, uma textura pesada, pra noite. Que ela com certeza vai segurar mais a tua pele. Então a gente passa aqui, ó, no corretivo. Ele é como se fosse uma base. Tem ver, gente, que. Quando ele sai muito, que um pouquinho adianta. Quando ele sai muito, aí sim dá pra usar de base. Mas enfim, no momento é o que estamos querendo. Procure espalhar bem. Se você for usar esses assim, ó. Aqui o meu já tá acabando, então eu vou comprar outro. Se você for usar esses assim, que é em bastão ou em pó. Procura espalhar bem pra não ficar aquela coisa pesada nem acumulada no teu olho. Dá mais um pouquinho. Passa aqui nas áreas vermelhas. E agora nós vamos pro pó. Eu não, como eu disse, eu não vou passar. Não. Eu vou passar esse aqui, o meu, ó. Ele é o bege médio da Avon. E procura já bem espalhado, tá? Não deixa aquela coisa muito acumulado, não. Tô olhando aqui pra baixo, gente, porque o espelho está aqui embaixo, tá? Outra dica. Quando você for passar
algum lápis no olho, não passa, procura não passar o preto na linha d'água, no calor assim, quando você tá pra escola, porque você vai suar e vai escorrer. E sério, não funciona porque não fica muito legal. De qualquer jeito, escorre porque pode ser o melhor lápis do mundo. Escorre. No calor, você pode usar usando primer, vai escorrer. Blush eu passo depois. Agora, o olho. Eu vou pegar. Deixa eu ver. Eu gosto. Não vou passar, tipo, nenhuma sombra, assim, sabe? Exagerada. Mas uma coisa que eu gosto bastante. Cadê? Essa paletinha é meio complicada pra abrir. Eu vou pegar minha paleta da Ruby Rose, de 36 cores. E eu vou pegar. Cadê? Não, cadê você, sombrinha? Aqui, ó. Esse branquinho aqui primeiro. Um branco, gente. Ele tem shimmer, ó. Não vai ver muito, então eu vou focar. Com um pincel. Assim, de precisão. Pincel de precisão. E, gente, como escola não precisa muito, ó, você vai pegar aqui, ó, fazer aquele cantinho do olho, dar aquela leve iluminada. E desce aqui embaixo, ó. Calma que eu já vou arrumar. Não sei se vocês vão ver. É que o meu espelho é o pequeno, tô usando da minha paleta. Assim, ó. Agora no outro olho. Ai, hoje eu tô complicada. E desce aqui, ó. Eu acho que não sei por quê, mas fica tão bonitinho. Tem menina que já conhece, né? Esse famoso ponto de luz no olhar aqui no começo. Acho que esse ficou mais que o outro. E pegar um pincel maiorzinho. Não, cabeça. Assim, ó. Ele também é de precisão. E uma cor mais. Pega o branco também. E se você quer, ó, quiser dar aquela levantada na sobrancelha. Pera aí, gente. Você dá aquela iluminadinha aqui, ó. Bem baixo aqui na sobrancelha. Eu acho que só isso fica legal pra você ir pra escola. Porque é uma coisa. Porque seu olho só vai estar iluminado. Não vai estar, tipo. Vai estar com sombra, mas vai. Bem clarinha. E no caso, não vou passar. Não passa primer, não. Porque eu acho que não tem necessidade. Mas se você quiser, dá tua escolha. No olho, só isso. Aí, se você quiser. Não, pra mim, acho que isso estaria bom. Mas se você quiser incrementar com mais alguma sombrinha em todo o olho, procura a sombra clara. Tipo, essa daqui, ó. Ela também é um iluminadorzinho, ó. Bem clarinho. E você passa, ó. Passar com o dedo mesmo, porque ela fica bem clarinha. Rímel é da tua escolha. Eita, que o vídeo vai ficar grande, gente. Me desculpa. Tem essas duas. Eu vou passar primeiro essa, que é a Super Shock Max. Rímel você pode, se você não for passar delineador, enche o teu cílio de rímel. O mais à prova d'água. E esse Super Drama da Avon. Ou melhor, só vou passar esse.
gente, me desculpem, mas agora. Eu nem tive acesso, né? Pra vocês verem. Não fica aquela coisa tão exagerada. Fica bem natural. Olha meus cílios, gente. Fico olhando de mau humor. Eu não vou passar Curvex, nada não, porque eu gosto dos meus cílios assim. Apesar de que eu já curado de mau humor, tenho uns separados. Mas enfim. Se você quiser. Eita, aqui já borrou. Você passa embaixo. Eu não gosto. Sei lá. Abre também o olhar. Não vou exagerar muito, porque. Ai, não sei. Hoje eu não estou a louca da máscara de cílio. Deixa eu só dar uma ajeitadinha aqui, ó. Porque ele está de mau humor essa maquiagem hoje comigo. Aí, beleza. Vamos passar pro blush. Você tem duas opções. Eu, no calor, prefiro usar o coral. Mas se você gosta do rosadinho, assim, ó. Você que sabe. Eu vou passar. Não vou passar esse aqui, ele é muito pigmentado. E vou passar esse aqui. Também da Avon. Ele é na cor pêssego. Eu gosto, tipo, bastante dele. Aí, ó. Um pincel assim. Esse aqui acho que é da ProArte. Daqueles mini. E ele não é tão pigmentado. Ele tem um fundinho de brilho. Então, você nem precisa passar iluminador. E você vem na maçã do rosto e esfumando. Não deixa aquela coisa marcada, gente. Porque afinal, como eu já disse, repeti acho que umas 500 vezes, você está indo pra escola. E não para uma festa. E se você quiser afinar um pouco mais o teu rosto, você vem subindo aqui, ó. Mas não deixa aquela. Vamos ver, gente, pra não ficar muito. Aí, você vem de novo com pó. Eu já ia pegar o pó errado. Pega de novo. Só pra dar aqui, ó. Pra que. Se ele subir muito, né? O blush. E dá aquela coisa aqui embaixo. Que é aquele retoque. De lápis de olho. Não aconselho passar o preto. Se você quer uma coisa mais suave. Se você quiser, você passa de beijo preto, você passa marrom. Eu, no caso, quero abrir o meu olhar. Eu não passo lápis. Pra ir pra escola, mas aqui é uma opção. Então, o branco. Vou passar o branco só na linha d'água. Só na linha d'água, gente, sem passar pra fora. Assim. Aqui, gente, é pra abrir mesmo o olhar. E o branco é bom que se ele escorrer, ele não vai aparecer porque ele some. Então, assim, e quem tem olho pequeno, isso aqui é mais uma dica. Quem tem olho pequeno quer abrir o olhar, lápis branco. De batom.
Tem algumas opções. Ou você passa o famoso rosinha, né? Que o meu preferido é esse que tá acabando. Eu vou, acho que hoje eu vou lá comprar um. Como é que é da Anaconda? Ou você passa um rosinha mais rosado assim, ó. Não liguem a forma dele, tá? E aí, é do seu gosto. Mas, gente, fique bem claro. Tem batom que é pra noite. Tipo, os mais avermelhados. E tem batom que é exceto pro dia. Tipo, e quem não gosta de passar muito batom, tem gloss ou esses brilhozinhos assim, ó. Todo mundo tem. A maquiagem fica um charme. E ou um cor de boca. Eu, no meu caso, como eu gosto do rosa. Quem quiser também, ó, só pra incrementar, esse aqui não é o pincel exato, né, porque eu não estou achando outro, mas é com isso. Você pega uma cor, o branquinho novamente, dá aquela suavizada, e ó, aqui, ó, bem nessa linha aqui de expressão, ó. Só pra dar uma iluminada, porque eu tô com preguiça de passar iluminador, e o branco atua bem, né, nessa área. Só pode dar aquela iluminada, gente. Aqui, ó. E a maquiagem fica assim. Bom, é como eu disse pra vocês. Aqui é uma opção que fica bem suave. Deixa eu ver. Fica bem suave. Uma coisa mais natural mesmo. Tem o rosinha do blush, o iluminado do olho. Epa! Iluminado do olho. E espero que vocês tenham gostado. Ó. Fica assim, espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, me ajudem aí, apertem no joinha, se inscrevam aqui embaixo no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.